os estudantes de comunicação, para essa galerinha que enche meu blog, eu fico muito feliz, sabe? Eu não sou mais tão jovem assim, tenho um pouco mais de 25, eu tenho, mas eu me sinto da sua idade. Eu sempre fui muito jovem de cabeça e vou morrer jovem de cabeça. E gosto muito de falar para jovem. Veja, esse é um momento muito rico, muito importante para vocês ficarem atentos. Porque assim, o mercado da propaganda é grande, mas o mercado do marketing político é enorme. Nessa hora agora, eu quero contratar redator experiente, não tem. Então, é uma loucura no Brasil. Tem campanha, tem mais de 200 campanhas no Brasil inteiro. Então, é um grande mercado que tem para redator, para jornalista, para fotógrafo, para diretor de arte, para produtor, enorme no Brasil inteiro. E com remuneração bem razoável. E aqui para nós é um trabalho bem divertido. Eu vivo dizendo que se esses caras soubessem como eu gosto, eles pagavam menos um pouquinho. E até hoje eu trabalho e trabalho muito feliz. Então, assim, é um momento para vocês acompanharem isso e discutirem, ver como é que faz, olha com atenção, olha a diferença de uma campanha para outra, acompanha o que acontece em outros estados. Hoje fica tudo muito fácil. Eu vou procurar aqui, falar um pouco das campanhas que eu estou fazendo nesses diversos estados. Acompanhe isso. E olha a sua predileção. Se você é um cara de redação, procura olhar o texto, procura olhar com curiosidade. Por que que esse cara está falando isso? O que é que ele quer dizer? Atrás de todo comercial tem um motivo, tem uma estratégia. Então, se você mora na sua cidade, tem campanha para prefeito, tá certo? Onde você morar nesse país, tem campanha para prefeito. Acompanhe a campanha para prefeito, procurando descobrir os acertos e os erros. O porquê que cada candidato está falando aquilo. Vê se a fotografia está legal. Se tiver programa de televisão, vê o programa de televisão. Vê o programa de rádio. Rádio tem que ter cara de rádio. Televisão tem que ter cara de televisão. Vai aguçando a sua ótica, vai aguçando sua percepção para esses detalhes. Vai levando para a escola discutir isso. É um mercado enorme. Eu diria hoje que é o mercado mais fácil de você entrar do que o da propaganda. Porque não é uma coisa definitiva, não é o ano inteiro que tem, mas de 2 ou 2 anos tem campanha política e tem espaço para a gente no Brasil inteiro. E é uma coisa muito dinâmica, parecida com propaganda, mas não é igual. Aqui a estratégia é até mais importante do que a propaganda. A emoção é uma linguagem. Tem muita coisa a ver com propaganda. Apenas o seguinte, o produto é diferente. Quando você faz o sabonete você muda a cor, você muda tudo, muda o cheiro, muda o rótulo. O político não. Ele tem uma história que você não pode mudar. Se você começar a querer alterar, você pode descaracterizar seu candidato e ele vira uma coisa que não é nem o que ele é, nem o que você quer que seja. Então isso dá uma diferença muito grande. Ele tem um passado, ele fala coisa legal, de vez em quando pisa na bola, fala bobagem, que ele tem que segurar. Então acompanhe com cuidado. Estudante de comunicação, atenção para esse mercado enorme, que é o mercado de marketing político, que cresce e dobra no Brasil. Hoje, qualquer vereador da sua cidade está pensando em estratégia. Agora veja, marketing político não é essa coisa horrorosa que alguns jornalistas procuram dizer. Marketing político é uma coisa séria, que tem que ser feita de forma séria e baseada, sobretudo, em fatos reais, em argumentos reais. O povo não é bobo. Se começar a fantasiar um candidato de uma coisa que ele não é, ele vai perder e graças a Deus que é assim. O marqueteiro é um cara que ajuda, potencializa ele e vai fazer ele sair da eleição melhor do que entrou, mas jamais garantir vitória. Atento para isso, hein? Galerinha da comunicação de todas as escolas do país.